Tem 23 anos e uns quilómetros valentes nas pernas de pedalar. É ciclista, flaviense e, recentemente, integrou a equipa de formação de escalão continental LA Alumínios Metalusa. Um passo de gigante para Patrick Videira, que lhe vai permitir participar nas mais importantes provas portuguesas e estrangeiras, com equipas World Tour e com alguns dos melhores ciclistas do mundo. A Sinal TV esteve à conversa com o jovem flaviense, onde nos falou do seu percurso como ciclista e explicou como se prepara para as provas. Os meus treinos são diários. Tenho um treinador, ele envia-me os treinos e eu é só seguir os treinos. Tu não treinas apenas quando estás em equipa, também treinas quando vens à tua cidade, não é? Não é só quando estás com a equipa, certo? Sim, treino com a equipa. Este ano já fizemos alguns estágios e também treino aqui na minha cidade, que é aqui em Chaves, que eu gosto bastante, que tenho bons sítios para treinar e conheço bem. É uma exigência desta tua nova equipa, da LA Alumínios, que treines também quando não estás com eles. Sim, o trabalho de casa tem que ser feito, não é? E isso vê-se ao longo das corridas, quem é que faz o trabalho de casa e quem não faz. Mas isso era uma coisa que também já estavas habituado quando estavas na União Ciclista da Maia? Sim, sim, e exatamente igual. Eu, o que era na Maia, sou na LA, trabalho sempre 100%, estou numa equipa profissional, agora é mais exigente, mas continuo a ser a mesma pessoa e trabalho a mesma coisa como trabalhava na Maia. Quantas vezes treinas? Por dia? Por semana? Quantos quilómetros fazes? Ou depende do treino? Como é que funciona? Funciona, varia muito. Isso depende conforme se eu tiver corridas ao fim de semana, que as corridas costumam ser ao fim de semana, os treinos são menos intensos. Quando não tenho corridas, os treinos são mais intensos. E quantas vezes treinas por dia? Quantas horas? É assim, em média por semana faço às vezes 20 horas, outra vez passa, outra vez 17, 24, varia muito. Em que se baseia o teu treino? Andas por aí, pela estrada, como é que fazes? Não, o meu treino ando pela estrada, mas é tudo, tenho que fazer várias séries, controlar o pulso, o tempo, é tudo muito controlado. Então não fazes sempre os mesmos percursos por aqui? Não, não. Dia depende do treino. Se tiver a fazer subida, não, escolho subidas. Se tiver que rolar, opto por ir mais para a parte ali de Verim. Ou seja, então é uma zona espetacular para fazer os teus treinos, de certeza. Sim, aqui tenho um pouco de tudo. Se quiser subir, tenho bons sítios para subir. Se quiser rolar, tenho bons. O problema daqui é o frio, agora de inverno. Como é que tu te cuidas? Já que és ciclista, és um atleta, precisas ter cuidados, não só com a alimentação. Como é que é o teu dia-a-dia? O meu dia-a-dia é treinar muito, comer pouco. Treinar bastante, treinar o que me pedem e ter uma boa alimentação. Ter um bom descanso, que é muito importante. O descanso é mais importante do que quase que o treino, não é? E pronto. Patrick, não te tomamos mais tempo. Sei que vais treinar. Encontramos-nos mais logo para outra conversa. Bom treino e até já. Ok, obrigado. Patrick, agora um bocadinho mais calmos, mais quentinhos também. O treino foi duro? Sim, hoje foi um treino de recuperação.
Pronto, à segunda-feira costuma ser mais de recuperar e pronto. Tu treinas independentemente das condições meteorológicas, faça sol, faça chuva, caia neve, treinas sempre? Sim, quando está muito frio, neve, e não consigo treinar, mas treino em casa, opto por outro tipo de treino, que é treino no rolo, mas nunca deixo de treinar. Temos agora novas responsabilidades e uma exigência maior. Tu passaste da União Ciclista Maia, onde estiveste 3 anos, para a LA Alumínios Metalusa. Que responsabilidades acrescem esta mudança de equipa? São algumas responsabilidades, não é? É uma equipa profissional, é LA, mas como na Maia eu trabalhava a 100% e na LA estou igual. Pronto, tenho mais exigências, mas o trabalho é da mesma forma 100%. Como é que te surgiu esta ideia de integrares esta equipa? É uma equipa de formação, não é? Esta equipa da LA Alumínios, como é que surgiu esta tua entrada para esta equipa? Surgiu que eu já fui quase assim à última da hora. Eu tinha a União Ciclista da Maia fez-me uma proposta para 2018. Eu estava a contar com a União Ciclista da Maia, mas depois recebi um mail da LA a fazer-me essa proposta para 2018 e eu aceitei. Como é que está a correr esta integração então nesta nova equipa? Está a correr bem, está a correr bem. Estamos no início, as provas estão a começar, já começaram, mas ainda falta muito ao longo para a época. Esta entrada nesta nova equipa também te vai abrir outras portas, vai-te dar outras oportunidades, até porque tu vais poder competir noutras provas, não só a nível nacional, mas também no estrangeiro, certo? Isto dá-te um alento completamente diferente. Sim, é totalmente diferente. Ainda agora estive a fazer a volta ao Algarve. Exatamente. É totalmente diferente. Não tem nada. Estamos a correr com um ciclista de World Tour, no que é. O que é que são isso dos ciclistas do World Tour? Explica-nos lá isso. Como são é que os melhores ciclistas a nível mundial. Só os melhores ciclistas a nível mundial, não é? Melhor que aquilo não existe. E como é que tu te pões ao lado desses ciclistas? Muito pequenino. Ao pé deles sou uma coisa muito pequena, mas estou a começar. Também não podia já estar ao lado deles, não é? Mas pronto, eles são ciclistas que correm a volta à Espanha, ou a volta à França, essas corridas importantes. E como é que correu então esta 44ª, acho eu, que era a 44ª edição da Volta ao Algarve, como é que correu com a camisola da LA Alumínios? Correu bem. A maneira deles de correr é muito diferente do pelotão português, não tem nada a ver. O ritmo é elevado, mas é diferente. A posição no pelotão, eles são ciclistas que se vêem que são muito profissionais naquilo que estão a fazer. O teu objetivo é chegar a esse nível? Sim, o meu objetivo é, acho que qualquer ciclista que corre é chegar ao World Tour. É muito difícil, mas sonhar não faz é mal. É bom sonhar, não é? Exatamente. Mas vamos voltar um bocadinho atrás, tens 23 anos. Mas já corres há algum tempo. Como é que surgiu esta ideia de abraçares o ciclismo? Normalmente os meninos gostam é do futebol, não é? Mas tu decidiste ser ciclista. Como é que isto tudo começou? Eu gosto de coisas difíceis. O ciclismo é uma coisa difícil. O futebol, para mim, é uma coisa mais fácil. É fácil, entre aspas, não é? Cada e também tem não, sua tenho, não tenho qualidades para ser futebolista. Como surgiu? Surgiu, comecei a dar uns passeios de BTT e pronto, depois sempre tive um sonho de querer uma bicicleta de estrada e dizia aos meus pais, quero uma bicicleta de estrada. Depois lá surgiu a oportunidade, compraram e comecei a fazer uns treinos, a juntar-me com os amigos, conhecer pessoas e depois comecei a ir para as provas. Tu tens uma profissão à parte disto, ou não? Ou eu neste tenho. Momento já não te permite... Eu tenho... E qual é, já agora? É assim, eu sou cabeleireiro, mas agora não estou a exercer porque não, é impossível, por causa dos treinos e das provas, não consigo. E tenho
também um espaço que é depilação a laser, que é aqui em Chaves. E como é que os teus pais viram esta tua ideia de te tornares um ciclista profissional? Porque é isso que se trata, não é? Tu agora és um ciclista profissional. Ficaram todos contentes. Acho que ficaram mais contentes do que eu. Eles, sem eles nada disto era possível, porque eu tive que começar e foram eles que me ajudaram. Pronto, o ciclismo é preciso ter muito a ajuda dos pais, porque é um desporto que... Precisa de muito investimento, não é, sim, Patrick? É mesmo em termos de bicicleta. A bicicleta não é... manutenção, equipamento, isso são coisas que é preciso ter algum dinheiro. Como é que tu vês o ciclismo nesta região? Nós vimos muitas vezes, fala-se muito no BTT, também no ciclismo. Como é que tu vês esta zona aqui, este Alto Tâmega, na prática do ciclismo? Há muita gente que faz, mas que não compete, não é? Sim, há muita gente a andar de bicicleta, eu acho que cada vez há mais. Mas acho que haviam de apostar um bocadinho no ciclismo, porque fazer umas escolinhas de cadetes, júniores, acho que era bom para haver mais ciclistas, porque é como no futebol, aqui no futebol há equipas de formação, aqui devia haver aqui na nossa zona, porque é assim, em Chaves não há, em Vila Real também não há, só mais perto é no Porto, e ir daqui ao Porto é complicado. Pois, temos também o caso do Arthur Chaves, que também era teu colega na União Ciclista da Maia, que tiveram, tanto ele como tu, tiveram que ir para esses clubes, não é? Fora da nossa região, para poderem competir, não? Sim, o Arthur, ele também está numa equipa que, pronto... A sentir Penafiel, não é? Na União Ciclista da Maia, peço desculpa. Sim, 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 ele estava numa equipa a sentir Penafiel também. Agora foi para uma equipa que é profissional, pronto. E eu e ele estamos bem, acho que estamos bem. Vocês estão a representar o Alto Tâmega, estão a representar uma região, não é? Também é uma responsabilidade muito grande, principalmente tu, Patrick, já que estamos a falar de ti. Sim, a responsabilidade é bastante grande, mas vou continuar a ser a mesma pessoa, sim. E o mesmo atleta. E o mesmo atleta, principalmente. Falando de atleta, qual é a tua referência no ciclismo? O teu ídolo? O meu ídolo, digamos, meu ídolo assim. É... São muitos. Eu não tenho um ídolo assim em concreto. Tenho alguns ídolos, que é o Froome, é o Tony Martin, que agora consegui estar ao pé dele na volta ao Algarve, e é um autêntico... E falaste com ele, ou não? Não, não, que ele é alemão, mas eu consigo falar um bocadinho alemão, mas já não me desarrasco muito bem. Mas já é bem bom estar ao lado desses que nós consideramos as nossas referências e os nossos ídolos. Patrick, quais são então os teus objetivos para esta temporada? Os meus objetivos são tudo o que aqui para me pedir, para estar lá, para os ajudar no que for preciso. Depois, tenho algumas corridas que eu quero estar bem ao longo do ano e pronto. Mas tudo o que a equipa me disser para fazer, eu vou estar lá e cumprir 100%. E dar tudo a 100%. E deixar, não é, tudo na estrada. Uma última questão. Quais são as próximas provas, então, que tu vais ter? Eu vou ter agora. Agora vai ser a Volta ao Alentejo, mas eu vou ficar em casa. E depois vamos correr a Aldeias do Xisto, Santa Maria da Feira. Agora é todos os fins de semana, JTN, depois por aí fora, até ao verão, é sempre... Já tens muito que pedalar, então, este ano. Patrick, muito obrigada por teres aceito estar aqui então no Sinal de Partida da Sinal TV. Sinal TV deixa-te já aqui votos de muito sucesso para a nova temporada, com a camisola então da LA Alumínios. Muito obrigada, Patrick. Tá, okay, e boa obrigado. Sorte. Tá, obrigado.